já que assim, ele já me conhecia, né? Porque ele trabalhava para o meu pai. E uma coisa que foi muito interessante quando eu fiquei com ele a primeira vez foi que a gente estava num jogo de futebol, aí ele chegou para uma colega minha e falou assim: fala com a Leninha que eu quero dar um beijo nela. Aí eu virei para o meu colega e falei assim: Eu não vou dar um beijo nele, não, é ruim, ele é muito velho. Passou. Aqui onde a gente mora, aí tem um lugar que chamava Carmanchão. E era dos meus tios, então meu pai deixava eu ir junto com o meu irmão. Mas eu não podia sair de dentro desse lugar, não. Que se eu saísse, ele era muito bravo, ele me colocava de castigo. Aí foi num sábado, aí ele tava lá no Carmanchão, ele chegou pra mim e falou assim: você não vai me dar um beijo mesmo, não? Aí eu resolvi dar um beijo nele. Aí ele falou assim: aonde que a gente vai? Eu falei: faz o seguinte, vamos lá atrás da casa da Adélia, que é perto da casa da minha tia. E se o meu irmão me procurar, eu falo pra ele que eu tava na casa da minha tia. Só que aqui onde a gente mora, tinha duas Adélias. Eu fui pra essa que é perto da casa da minha tia, e ele foi pra outra que é um pouco longe. Aí eu cheguei lá e fiquei esperando, ele não chegou. Na hora que eu tava descendo pra voltar pro Carmanchão, ele chegou. Aí ele falou assim, aí eu fui correndo, que eu tava com medo do meu irmão ver. Eu lembro até a roupa que a gente tava usando. Eu tava usando uma bermuda jeans e uma blusinha rosa. Ele estava usando uma calça jeans, que tinha dois detalhes na perna, uma blusa branca e uma camisa branca aberta por cima. O céu estava todo estrelado, foi em cima de um montinho de cascalho. Aí eu dei aquele beijo nele bem rápido e saí correndo. Foi no dia 19 de setembro de 1993, né, amor? 92. Isso. 92? É, de 92. 1992. Aí começou. Aí eu vinha brincar na casa dos pais dele com a minha prima, que a gente é primo. Aí no que eu vinha brincar com ela, a gente dava uns beijinhos. O meu pai começou a desconfiar. Aí eu falei pra ele: o pai tá desconfiado, ele é muito bravo. Se ele souber, vai me colocar de castigo. Aí a gente ficou desde setembro até janeiro. Aí quando foi em janeiro, ele falou assim: eu vou lá pedir seu pai pra gente namorar. Aí eu falei pra ele: eu acho que o pai não vai deixar a gente namorar não, porque eu tava com 13 anos. Aí, agora com você, amor, como que foi na hora que você chegou lá pra pedir o pai? Aconteceu dessa forma, que a gente estava subindo para jogar bola no campo. Estava eu, o Valmir e o Jair junto. Eu peguei e falei com o Valmir: Valmir, eu vou pedir Luiz para namorar a Leninha e vai ser agora. Ele falou assim comigo: você tá doido, cara? Eu falei: não, eu vou lá. E fui. Cheguei lá e falei assim: Luiz. Ele falou: o que foi, neguinho? Que só me chamava de neguinho. Falou: Luiz, eu vim pedir o senhor pra deixar namorar a Leninha. Ele falou: você tá doido, cara? Aqui em casa não tem ninguém pra namorar, não. Ela é criança. Eu falei: eu sei, seu Luiz, mas eu vim pedir ao senhor. Ele pensou um pouco, pensou e pegou e falou assim pra esposa dele: olha, é a Kikita que sabe, a mãe dela. Pegou e falou assim, aí a mãe dela pegou e falou assim: uai, não, por mim ele pode namorar. E assim a gente começou a namorar. Em janeiro de 93. Na época que a gente começou, eu tinha 22, ela tinha 13. Assim começou a nossa história. É tão singular o jeito que me observa acordar, e o meu cabelo não parece te assustar. Você incrivelmente não se importa se eu te chutar a noite inteira. É singular tua vergonha e tua forma de pensar, o teu abraço que me enlaça devagar, enfeita todos os meus dias e horas. Aí, né, como o pai deu permissão, a gente começou a namorar. Ele ia lá em casa pra gente namorar, mas tinha horário marcado, né, amor? Ele tinha que chegar às 7, 10 horas, ele tinha que sair. Meu pai não deixava ficar mais. E só sábado e domingo. Aí foi dando certo. Quando foi em abril de 1995, a gente ficou noivo. E em dezembro, dia 23 de dezembro de 1995, a gente se casou. Como anjo, você apareceu na minha vida. Como anjo, repleto de ternura, de paixão. Oh, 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 como anjo, encanto, sedução, doce aventura. Que loucura, você desabrochando no meu coração. E assim, né, que a gente se casou,
veio o nosso primeiro filho, que é o primogênito, né? A gente, o Vinícius, o primeiro presente de Deus, que ele nos concedeu, né, a graça de cuidar dele aqui na terra, né? E assim a gente foi vencendo as dificuldades do dia a dia, a batalha. Aí chegamos também, né, no segundo filho, o Rafael, o Favo de Mel, que eu chamava ele de Favo de Mel. E mais adiante, né, já depois, aí a gente foi presenteado também com a Natália. Com isso, né, Jesus nos presenteou com três presentes, Vinícius, Rafael e Natália. E somos muito gratos a Deus, né, pelos filhos e também por essa oportunidade que Ele está nos dando de hoje estamos aqui reunidos, né, para que a gente possa junto comemorar 25 anos de casado. Linda menina, com olhar inocente, malícia, desejo e tentação, que me cobre de amor e carícia, vencendo a solidão. Só você pra me fazer feliz. Anjo, a luz do sol tá me acordando. Não vá embora, estou te amando. Por favor, não me deixe só. Anjo, não quero abrir meus olhos. Quero seguir vivendo um sonho de sermos só. O Vinícius, né, eu chamo ele de Vini. O Vini nasceu no dia 3 de julho de 1996. Assim, como foi? Foi uma experiência totalmente diferente. Eu era nova, com 17 anos. Mas uma coisa que eu me recordo muito é que quando eu brincava muito de boneca. Eu sempre falava que quando eu casasse eu queria ter filhos. E quando o Vinícius nasceu, eu lembro que eu me emocionei. Foi na hora que ele nasceu, que colocou ele em cima de mim. É uma emoção muito grande. E o que falar do Vini? O Vini é carinhoso. Ai, eu tô quase chorando. O Vini é carinhoso. Ele é muito responsável. Eu admiro muito isso no nosso filho. Hoje ele tá com 24 anos, né? Bem família, né? A gente procura, assim, ser bem família. E... ah, eu... tudo. É um filho que eu sempre digo em todos os aniversários de cada um dos meus filhos. Eu me orgulho de ser mãe. Eu me orgulho dos filhos que Deus nos concedeu. O Rafa, ele nasceu dia 12 de setembro de 2002. Foi uma experiência também totalmente nova, né? Foi um susto. Tive uma gravidez muito complicada, né, amor? Nossa, quase que... como diz o médico, né? Quase que morre eu e ele, mas graças a Deus hoje o Rafa está aqui com a gente, né? Hoje ele está com 18 anos. O Rafa também, como se diz, o Rafa tem uma coisa diferente. Eu costumo dizer que o Rafa, eu falo assim, Rafa, não é à toa que você tem esse nome, né? É o nome de anjo. O Rafa tem uma essência, uma coisa diferente, ele é muito carinhoso, ele também, assim, é muito presente, muito brincalhão, né? No momento ele tá ali fazendo brincadeiras, careta pra eu rir. Ele é muito brincalhão. E a Nath, ela nasceu no dia 25 de julho de 2005. E quando eu tava grávida da Nath, aí todo mundo ficou assim, ah, você quer uma menina? Eu falava assim, ah, o que vim pra mim, tá bom, o importante é vir com saúde. Aí quando a gente descobriu o sexo, que era uma menina, o médico me perguntou, você tem filhos? Eu falei, tem dois meninos. Aí ele falou, agora vai chegar a princesinha da casa. A Nath, ela é muito dengosa, ela é muito carinhosa, nós somos bem amigas, a gente conversa muito, sabe? A gente tem, assim, uma convivência, lógico, como mãe, a gente bem amiga, companheira uma da outra. Resumindo a qualidade dos meus filhos, dos três, eles são carinhosos, responsáveis, são filhos que eu me orgulho de ser mãe deles. A gente procura estar sempre rezando em família, agradecendo a Deus. Quando nós temos dificuldades, a gente senta com eles, a gente conversa. Nós, como pais, quando a gente erra com os nossos filhos, a gente chega perto e fala, filho, olha, eu não deveria ter falado daquela forma, me desculpa. E a mesma coisa são os nossos filhos com a gente. Quando eles fazem alguma coisa que eles falam, eu não deveria ter falado assim, eles chegam e falam assim, mãe, foi mal, tá? Valeu. Eu falo, tá bom, no jeito deles, né? Mas resumindo tudo, amorosos, carinhosos. I remember when I met you.
I didn't wanna fall. Felt my hands were shaking, 'cause you looked so beautiful. Falar da nega. A nega, para mim, ela foi e é até no dia de hoje um presente de Deus. Eu sempre falo para ela que o Senhor Jesus me presenteou, né? Primeiramente com ela e depois com os nossos filhos. Qualidades dela: ela é uma pessoa responsável, uma pessoa que sabe perdoar, porque se não fosse assim, a gente não estava junto até no dia de hoje. Se estamos aqui reunidos, como eu já disse para você, né, para esses 25 anos, é porque com certeza ela me suportou por muitas vezes, porque sei que não sou uma pessoa fácil de lidar. Então, o que dizer para ela? Que ela é amiga, né? É uma nega especial, vamos se dizer assim. I don't know why. But every time I look into your eyes, I see a thousand falling shooting stars. And yes, I love you. I can't believe that every night you're by my side. Promise I'll stay here till the morning and pick you up when you're falling, when the rain gets rough. Como eu já mesmo disse, né? Ele também, ele é amigo, ele é companheiro. Uma qualidade que me admira muito nele é o caráter dele, honestidade. Eu amo ele. Se fosse hoje, se alguém chegasse para mim e falasse assim, você quer começar de novo? Eu começaria tudo de novo. Se fosse para começar hoje, eu começaria tudo de novo. Eu agradeço a Deus por ter colocado ele na minha vida. Agradeço a Deus, né, por estarmos celebrando as nossas bodas de prata. Agradeço também a ele por, como ele disse, né, me suportar esse tempo todo, né? Mas é como ele disse, é porque é o diálogo, a conversa, né? Às vezes que a gente precisa perdoar um ao outro. O já é, ele foi e sempre será meu primeiro, meu único e meu eterno namorado. Eu te amo, já. Se fosse para começar tudo de novo, começaria. Pode dar um beijinho nele? Pode. Ah, gente.